Tell me the photo con Sierra, she's scared of working with me. No, I am not. Wait a second. Sierra, don't pay attention. I'm not afraid. Wait a second. You got, you... No, no, no. Agarré un vaso. You grab a glass. Hold this and just like hold. Faking it. No, no, no. No, no, hold it as you were drinking. Just pretend. No, no. Hey, no, pretend. It. Drink it. I guess I'm not afraid. Sierra, just fake it. Fake it. Uno, dos. Uno. One, two. Daniel. Okay, pretend. Uno. Pretend it. Uno, dos, tres. Ya. You didn't pretend. No, no, no. No, no. Sierra, I can't. Ponga mais música. Fala, fi, fala. Tá bêbado também? Não, não. Tô bem. Não, você tá com um olhinho de bêbado. Pouquinho, né? Um pouquinho, né? Imagina, mas sou mais seu pai. O quê? Você tá falando minha mãe e do meu pai, fi? Como é o nome? Ah, Tuquinha e Jackson. A senhora Tuquinha e o senhor Jackson. Vou te ver na Copa do Mundo. Dudu me cortou no ano passado, mas... Ele falou que vai me levar agora na Copa do Mundo. Estou esperando que ele me leve, porque... Não espero muito do cara agora. Mas ele acha que é uma boa pessoa. Merengue. É, estou praticando meu português, mas ele não fala pra mim, então... Vai ser um pouco difícil, né? Mas eu espero que vocês dois tenham muito bem. Eu espero que Deus. Como falar? Bless. Island? Abençoe. Abençoe vocês. E que. Brasil é o campeão do mundo. Colômbia é essa puta que pariu. Desculpa, mas. Brasil é o melhor time. Ah! Seu sonho é ser brasileiro, né, filho? Milionário, sai fora! Sai fora, milionário!